era redondo o vocábulo, mas só magreste. Revelavam-se ondas em maninhos, dedos, polpas, seus cabelos, resíduos de lar. Nos degraus de lar, a tinta caía no móvel vazio, convocando farpas, chamando o telefone, matando baratas, a fúria crescia clamando vingança. Nos degraus da Laura, no quarto das danças, na rua os meninos brincavam e Laura na sala de espera, indo ar e do cão. Thank you.